Beleza, pessoal? Sou eu, Thiago Campos, da oficina Inge Campos, Taubaté, São Paulo, trazendo um novo vídeo para vocês aqui. Dessa vez eu estou aqui com um K 1.5, motor Sigma 2015. Esse carro aqui veio através de uma indicação de um cliente nosso. E o que que ele está questionando? Ele questionou que esse carro, depois que mexeram na correia dentada, que fez uma manutenção, ele achou esse carro muito fraco. Também no álcool ele é ruim para pegar de manhã. Então aqui já constatei alguns defeitos. Um outro problema também que ele me relatou: de vez em quando fica vazando nos injetores. Ele disse que já fez de tudo, já levou em dois reparadores, já trocou um injetor, trocou os anéis de vedação do injetor e acabou não surtindo efeito. Ele diz que quando começa a vazar e sentir cheiro do combustível, ele vai lá, dá uma mexida no injetor, ele para de vazar e roda aí por mais um tempo. Então ele trouxe aqui para nós, tá também fazendo essa avaliação. Já constatei a causa do problema aqui, tá? Comigo não vazou, mas vou estar mostrando para vocês aí. Estamos aqui utilizando aqui o raster para entrar aqui no sistema. Eu entrei como K. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Entrei como K mesmo. É 1.5, mas ele não me deu aqui o sistema Sigma, tá? Então vou entrar aqui como Fiesta. Olha aqui, ó. Como pelo Fiesta, sistema Fiesta, que é o mesmo sistema. Aí eu encontrei Sigma 2014 a 2016. Vou entrar 1.5 e vamos ver se ele tem algum tipo de código de falha registrado. Não vou deixar esse carro funcionar por muito tempo, ó. Nenhuma falha encontrada, ok. Opa. E vamos acessar aqui parte de leituras também, que esse carro ele não tem uma marcha lenta estável, fica variando e acaba interferindo aí no diagnóstico. Então vou abreviar o vídeo, vou dar partida no carro, deixar ele funcionando um pouco e vou dar uma corrida aqui para vocês verem, ó. Ele está em fase aqui de aquecimento ainda, mas observe aqui o MAP já um pouco mais alto, né? 440 milibar. E vamos aqui ver outras observações também. O avanço de ignição está próximo de zero, ok. Mas constatei aqui um problema. E eu vou estar mostrando para vocês aqui um problema aí de sincronismo com o osciloscópio, tá ok? Vamos lá para frente do carro e eu vou mostrar para vocês. Bom, pessoal, tô aqui com o carro funcionando, tá ok? Se vocês observarem aqui, o proprietário disse que vazava gasolina, esses injetores estão montados de forma errada e as travas não estão na posição correta, ó. Ok, ó. Elas estão de lado. Esse injetor tem que ser montado na posição reta. Olha aqui, ele só pega aqui nesse cantinho a trava. Tá até perigoso até esse injetor pular, tá? Então por isso que fica vazando gasolina aí. Outra coisa também, vi que trocaram o conector dos quatro injetores. Esse carro aqui, ele era GNV, ok? E uma reclamação do proprietário que esse carro é ruim para pegar de manhã. Então estamos aqui com o multímetro, ó. Com ele em funcionamento, vou aterrar aqui o multímetro, ó, direto na bateria. Lá, deu 14,1. Se eu aterrar na flauta, que é no tubo de alimentação de injetores, dá 12,4, porque é um pequeno retorno. Mas vamos ver se esse aterramento ele tá bom. Olha aqui, ó. Tô com uma lâmpada aqui, ó. Essa lâmpada tem que acender e eu tô aterrando ali, beleza? Então vamos aterrar aqui na flauta, ó. Cadê o aterramento? Não tem, ó. Vou deixar ela conectada aqui direto, ó. Ó. E não acende a lâmpada. Então não tem um aterramento suficiente. Por quê? Tá faltando o parafuso lá, ó. Tá sem o parafuso do aterramento da flauta. Então ele vai ter dificuldade mesmo pegar de manhã no álcool. Uma outra coisa também. No caso, estando testando com o time, vocês viram que deu 12. Mas ele funcionamento tem que ser 14. Mas você colocando carga, você já vê se o aterramento tá bom ou não. Outra coisa também é aqui, ó. Pelo sincronismo, vamos dar um. Vamos aumentar o tempo aqui, né? Acho que nem precisaria, mas vamos lá.
com osciloscópio. 20 milissegundos já é o suficiente. Vamos dar um pause. Vamos desligar o carro. E vamos conferir o sincronismo desse carro. Tá ok? Então vamos diminuir o tempo aqui, ó. Vocês vão ver que a imagem ela vai abrindo. Ó. E vamos fazer a contagem de dentes. Tá ok? Como esse sinal CKP ele tá invertido, vamos contar por baixo, tá? Ele tem que bater nesse dente aqui, ó. Vamos ver quanto que ele tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá batendo 8, 8,5, né? Vamos dizer aí. Pra gente saber se ele tá no sincronismo ou não, teremos que ter uma imagem de referência. Então vamos... vou estar mostrando pra vocês aí uma imagem de referência que eu encontrei. Eu não tinha uma imagem desse carro gravada, mas eu encontrei e vou estar mostrando pra vocês aqui. Lembrando que aqui deu 8,5 dentes. Vamos contar de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ó. Praticamente 8,5. Beleza? Vamos lá, vou mostrar a imagem de referência. Vamos ver quantos dentes que tinha que ser. Ô pessoal, tô aqui num fórum que é o GSA, é onde eu também armazeno algumas imagens de sincronismo de graça, só fazer um cadastro, tá? Mas é bem legal, bem interessante para que a gente possa ter imagens de referência. Eu sempre posto imagens nesse canal, nesse fórum, né? Pra gente sempre ter imagens de sincronismo de referência. Então aqui temos uma imagem boa, tá? E é 1.5 sigma. E lá tá batendo 8,5. Vamos ver quantos dentes tá batendo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Praticamente 11. 11 dentes. Então, pela imagem aqui deste fórum, uma imagem de referência, tá batendo 11 dentes. E nesse motor tá batendo 8,5. Então, sem desmontar, já sabemos aí que tá fora de sincronismo, tá? Bom, vou estar mostrando aí para o proprietário, para montar um orçamento, o proprietário pediu mais coisas. Vamos fazer a correção e eu vou estar mostrando para vocês aí, tá? Mas com o osciloscópio já facilita bastante aí, sem precisar desmontar, sem precisar sujar muito a mão, né? Diagnóstico rápido, descobrimos aí que esse motor que tá fora de sincronismo também, beleza? E faz sentido após o cliente relatar que depois de trocar a correia dentada o carro ficou fora do normal, né? Vou estar mostrando para vocês e vamos fazer as correções necessárias e voltar com o vídeo, vocês vão estar acompanhando. Vou filmar aqui para vocês aqui, ó. Está com a ferramenta aqui com o pino. Vamos virar ele sentido. Já está em PMS, né? Vou mostrar para vocês que ele está no sincronismo. Encaixar a ferramenta. Escuta o barulhinho, ó. Topou, então aqui eu sei que o pistão tá em PMS e vamos mostrar para vocês aqui, ó, a ferramenta ela tem que entrar aqui, ó, ó, tá fora de sincronismo os dois comandos de válvula, tanto a admissão como de escape, admissão e escape, tá? O sensor de fase ele nesse carro ele pega somente aqui no comando de escape. Tá? Nesse caso aqui tá os dois comandos fora de sincronismo, beleza? Com a ajuda do osciloscópio, conseguimos ver sem precisar desmontar. Daríamos também para nós vermos, vamos supor que esse comando tivesse no ponto e esse fora, eu teria uma outra ferramenta, mas vai ficar para um próximo vídeo, que é o transdutor de compressão que nós pudéssemos pegar através da vela do primeiro cilindro e fazer um comparativo, tá? Mas vai ficar para um próximo vídeo, beleza? No caso aqui, diagnosticado, certeiro, só colocar no sincronismo, passar o orçamento para o proprietário e bora lá, vamos ver como que vai ficar esse sinal aí após a correção do problema, beleza? Bom pessoal, daqui do Sigma, tá? Já coloquei ele no sincronismo, vou estar mostrando para vocês, foi substituída ali, ó, bomba d'água e válvula termostática, tá? A válvula termostática velha é essa. E o que eu tenho de mostrar para vocês aqui é uma dica que vale milão, tá?
como diz nosso amigo Alex da RB Treinamentos. Vale milão essa dica. Pegou o Sigma, velocidade alta do eletroventilador, disparando direto após uma troca do líquido de arrefecimento ou qualquer manutenção, até mesmo na troca da válvula termostática, pode acontecer isso daí, tá? Ficar ligado o eletroventilador direto e a mangueira de cima bem quente, a de baixo frio, o carro acabar sofrendo superaquecimento. O que você tem que fazer? Mesmo colocando a válvula termostática original, você tem que arrancar a esferinha, tá? Ali dentro, que você vê que tem uma esfera, ó, e ela vai na posição para cima. E o que acontece? Ele tranca a bolha de ar e não deixa a válvula abrir. Então você arranca a esferinha, não tem problema nenhum, tá? Na minha opinião, é um erro de projeto aí da Ford, mas vai suprir aí a necessidade, tá? Garanto para vocês que vai resolver o problema quando vocês pegar esse defeito aí, beleza? Uma dica rápida aí para vocês. Parte de sincronismo, vamos girar o motor aqui sentido horário, ó. Topou. Agora vamos conferir aqui, ó, ó, o sincronismo, ó, ó, perfeito, ó. A réguinha entrando sem esforço, ó, beleza? E agora é só executar a montagem aí do motorzinho, beleza? Bom, pessoal, chegou aqui os bicos injetores do carro, tá? Esse aqui é o injetor Bosch, que é o certo pro carro aqui, segundo o número do chassi dele. 0280-157-163. E vamos lá. As travas que estavam no carro eram essas, tá? Olha aqui pra vocês verem. A trava não fica, essa trava não é desse carro. A trava correta é este modelo, porém rodeio os desmanches da região, ninguém tem, tá? Era pra vir junto com o injetor novo, mas não vem. Pra essa aplicação não vem junto. Esse é o modelo certo de trava para esse modelo de flauta, né? Ou tubo de alimentação de combustível. Que eu fiz? Eu consegui achar essas travas aqui que deu certinho. Elas travaram e ficaram bem fixas aqui, ó, tá? Então nós vamos substituir as travas dele, tá? As que estavam eram essas, observe que não fica, ó. E vamos para teste. Os injetores velhos estão ali em funcionamento. A máquina ela está funcionando aqui, está injetando. É, vamos aguardar o processo da máquina terminar. Pode ver que está próximo ali de 29, 30 ml, que é o ideal aí para essa aplicação. Mas olha o jeito que estão os injetores. O proprietário já chegou a trocar esse injetor aqui. Mas segundo o número do chassi do carro, está errado para a aplicação do carro. 28, 29, observa aí a diferença. Então, vamos colocar os injetores novos aqui, vamos ver quanto que ele vai injetar aqui e fazer um comparativo. Bom, pessoal, injetores novos no lugar. A máquina aqui programada é 1,5 bar, 2 minutos e 1700 RPM. Vamos aguardar o processo terminar. Vamos ver para quanto que ele vai ali. Parece que está indo para bem próximo, né? De 28, 29. Foi o que ele deu. Terminou o processo. Injetores novos, hein? Olha lá. Tem um aqui, tem uma diferencinha. 29, 28,5. 28, 28,5. Esse aqui está injetando pouca coisa a mais. Bem pouquinho. Mas tá dentro da tolerância de 10% que o próprio sistema já corrige. É, mas Thiago, mas tá injetando a mesma quantidade? Bom, ele pode injetar a mesma quantidade, mas o leque de injeção pode ser diferente, tá? Quem determina isso aí é a Ford, não sou eu. Visto que ambos são indicados para o motor Sigma. Mas pelo número do chassi, é esse injetor amarelo, beleza? Vamos montar lá, vamos ver como é que fica o bichinho aí. Bom, pessoal, daqui do carro, vamos acessar aqui o sistema. Agora eu vou acessar pelo sistema K mesmo, tá? Entrei em contato com a Tecnomotor. O técnico lá disse que é só a nomenclatura aqui que tá diferente. Porém, eles vão mudar lá, colocar como entre aspas Sigma, tá ok? Mas é o mesmo sistema, não tem problema nenhum. Como vocês viram aí no começo do vídeo que eu disse,
Tá? Mas vamos lá. Vamos entrar em código de falha. Nenhuma falha foi encontrada. Beleza. Vamos entrar em ajustes. Resetar os parâmetros adaptativos. Vamos dar OK. Operação finalizada. Beleza. Vamos dar partida no carro. Ó, o carro funcionou. Apagou as luzes. Luz de airbag apagou também. Deixar ele em funcionamento aqui em marcha lenta. E aguardar ele esquentar. Porém, estamos aqui no final do expediente. Vou aguardar ele atingir a temperatura de trabalho. Logo pela manhã prosseguir com o serviço, beleza? Mas vamos analisando aqui e o que eu for encontrando, vou estar mostrando para vocês ali de importante, beleza? Bom, pessoal, o carro aqui já entrou em funcionamento, tá? Acabou gerando um código de falha aqui, P2196, referente à sonda. Já apaguei o código, ele volta. Notei que a sonda deu uma travada aqui. Vamos voltar. Tensão da sonda. Aqui, ó. Sonda. Travada em 0,9. 0,93. Só deu umas aceleradas. Vamos ver se ela. Ó. Ela dá uma alteração. Logo ela já sobe. Ajuste de curto e longo prazo. Ele vem caindo, caindo, caindo. Vamos voltar aqui, ó. Vou apagar o código de falha. Apaguei o código de falha, ó. Atualizei, ó. Beleza. Aqui. Vamos voltar aqui agora. Leituras. E logo, logo ele já. Olha lá, já foi para menos 31. Esse carro, resetei os parâmetros. Ele ficou funcionando aqui por um tempo, né? Já ligou, desligou o eletroventilador várias vezes. Mas ele tá aqui como empobrecendo, tá? Então, se a sonda travou em 9, é normal ele jogar aqui para negativo, tentando empobrecer para tentar derrubar o sinal da sonda. Não caiu, ele vai gerar esse código de falha aí, de novo, tá? Ainda não gerou, mas já que ele gera, tá? E o engraçado é que ele não acende a luz da injeção. Bom, vamos parar por aqui por enquanto. Logo pela manhã nós pegamos no carrinho de novo, vamos ver o que que a gente encontra de mais aqui. Pô, pessoal, uma outra situação aqui também, ó. Pressão de combustível trabalhando aí com 5 bar, tá? Onde era para estar trabalhando na linha 3,5, tá com 5 bar. Beleza? Vamos ter que estar tirando esse tanque aí também. Bom, tirado aqui a bomba de combustível. Conjunto bomba. Vamos ver aonde que tá o problema ainda. Ele tá com essa pressão muito elevada. Tem um pré-filtro lá embaixo. Vamos desmontar. Vamos ver o que a gente encontra aí. Bom, pessoal, daqui do teste da bomba, eu vim colocar na máquina, tá? Tirei o regulador de pressão. Ia simular a pressão aqui. Mas olha que dentro do regulador. O regulador de pressão é esse aqui. Olha como que tá aqui dentro. É uma peneirinha, ó, cheio de sujeira. Então essa sujeira aqui ia se alojando e nisso fazia com que a pressão ficava alta, gerando lá mistura rica, tá? Agora vamos fazer a limpeza, montar de novo, vou simular a pressão, tem que abrir com 3,5. Após o teste, vamos voltar ao tanque e finalizar esse carrinho. E pessoal, ligou o eletroventilador, ok? Pressão de combustível. Tá dando aqui 3,8. Eu sei que esse meu manômetro aqui, ele tem uma diferencinha de 0,2, tá? Então no caso seria 3,5. Eu sei que tá dentro já a pressão de combustível. Beleza? Voltou a normalizar. Parte aqui de ajuste de curto e longo prazo, olha lá, ó. 7 menos 9. Então tá certinho, tá? Preciso deixar ele um tempo ainda funcionando para ele poder queimar esses vapores aí pro sistema de trabalho rico, né? Por mais que tenha trocado o óleo, tem que andar nele agora, fazer o sistema se adaptar aí às condições do motor, que andou muito tempo com esse carro desregulado, tá? Parte aqui de sincronismo, tá? O sinal tá batendo aqui, ó, vamos dar um pause,
Vamos fazer a contagem dele. Tem que bater 11 dentes, certo? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dentes ali, ó. Certinho. Com o primeiro sinal pra cima. No início do vídeo o sinal tava abaixo, tá? Mas é sempre aqui a partir da falha. Sempre o sinal positivo pra cima. Se você pegar ele invertido, só contar para baixo. Não tem problema nenhum. Beleza? Agora aqui fazer os testes de rodagem. E ver se tem mais alguma coisinha e finalizar o serviço para o proprietário. Beleza? Mas até o momento aqui o carrinho está funcionando, pegando bem pela manhã, e vamos prosseguir com o serviço. Bom, pessoal, do carro aqui, fiz um teste de rodagem com ele agora. Acabei de chegar aqui na parte da oficina, tá? Estamos fechando já. O carro aqui já está pronto para ser entregue ao proprietário. Parte de scanner aqui, eu acabei de chegar, tá? Ele tá variando ali próximo de menos 5, 10%. Tava indo para menos 31. O carro ficava muito ruim por conta aí da pressão alta aí de combustível. Vamos lá. Parte aqui de avanço de ignição. Olha lá, agora tá trabalhando ali entre 3, 4 graus negativos. E é isso daí, pessoal. Vamos desligar o ar-condicionado. Vamos ver se ele vai alterar aqui. Avanço de ignição. Olha lá, tá trabalhando próximo de zero. Com ele fora de sincronismo também ficava próximo de zero. Tá? Tava com o ar-condicionado desligado. Agora eu desliguei. Olha lá. Beleza? Parte de falhas após. Tá andando, nenhuma falha foi encontrada. E é isso daí, o carrinho já andamos aí, pronto para ser entregue. Vários problemas encontrados, o vídeo ficou longo, mas a ideia que era mostrar para vocês ali o decorrer do serviço, como solucionar e os defeitos que nós encontramos no dia a dia, o dia a dia do mecânico. Beleza? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Peço para que você, se você gostou do vídeo, dê aquele like, dá um joinha, puta, ajuda o canal crescer, fazer com que incentive cada vez mais a gente tá postando vídeo para vocês aí, beleza? E a necessidade do osciloscópio é fundamental, pessoal. Utilizando o osciloscópio para você fazer uma conferência de sincronismo, hoje em dia é primordial, tá? Nesse caso aqui o Mixig ajudou muito aí. E vocês podem encontrar ele na loja Tecnodux. Você pode conversar com o seu representante da Tecnomotor, que ele também vai te orientar aí para a aquisição de um osciloscópio aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, compartilha e ative o sininho e deixa aquele like, pessoal. Muito obrigado, até a próxima. Valeu, fui!